E o Natal é muito mais completo aqui na Nana Nenê, onde você vai encontrar todos os artigos para você, além de presentear, deixar os seus filhos, os seus netos lindos. Isso mesmo, tem a linha de confecção, onde já tem as roupinhas preparadas para o Natal, para o Ano Novo. Olha só cada opção legal que a gente está mostrando para vocês. Tem também os calçados, tem também as roupas de batizado, tem a linha de enxoval, tem também para você as bolsas maternidades com uma variedade de novidade para você, com cores diferenciadas e muito mais. Vamos falar também, para você que está assistindo a gente, a linha de móveis. Olha só que legal, além de você poder dividir tudo em até 10 vezes, você vai encontrar uma variedade. Tem as cadeirinhas, tem também para você os bercinhos, tem os guarda-roupas, as cômodas, enfim, tudo isso com qualidade e trabalhando com as melhores marcas do mercado. Sem contar que o preço aqui é inacreditável. É uma loja linda, moderna e com preço legal. Então vem aqui e aproveite tudo que a Nana Nenê pode te oferecer. Ainda você pode dividir no cartão. Vem aqui, Tabajaras 896, telefone 3625-1163. Aproveita.